Oi, Cíntia. Bom dia. Quanto tempo, Cíntia? Edineide, Luzia Molina. Bom dia, meninas. Vou fazer uma caixa rapidinha hoje. A gente sempre acha que é rapidinho, né? Mas às vezes demora, né? Eu coloquei aqui na minha outra página que eu tenho mais gente, né, no Suzy Massafelli do que no ateliê, que é novo. De eu voltar pro ateliê, apesar que acho que não precisa, né? Eu vejo por aqui. Para eu conseguir ver vocês e falar com vocês, senão eu não consigo. Oi, Araci! Adoro essa sua figurinha. Hoje é feriado, né, Araci? Você pode fazer o almoço mais tarde. Vê se entra mais meninas, 9 pessoas, tá aparecendo. Oi, Solangiantas. Pelas fotinhos eu conheço alguém. Dá para conhecer. Isso. Oi, Luarte Sertão, Ana, bom dia. Helena, bom dia. Eu acho que não demora muito essa caixa, tá? Mas ela tem um trabalhinho bonitinho, bem gostosinha de fazer. Eba, Araci, hoje assiste até o fim. Oi, Ju, bom dia. Juscelia Matteini, Maria José Silva, Rosa Porto, Vânia Kinchen. Tietchan tá aí, Vânia? Oi, Ivete, eu também tô com saudade. Nem deve ter a feira mais, né, Ivete? Saudade de todo mundo, viu? A gente não sai para fazer mais nada, né, gente? A gente só fica em casa. Eu só saio para ir no mercado e na farmácia, mais nada, gente. E na minha mãe, né, que ela tem 85 anos e eu tenho que fazer as coisinhas para ela. Oi, Sandra Machado, bom dia. Obrigado, Sandra. Quem puder compartilhar, eu agradeço. Ajudar a divulgar meu trabalho, né, meninas? Eu já vou agradecer meus parceiros para a gente, ó, pra gente começar a aula, né? Não tá, né, Luzia? Eu também tô achando que não tá. Soraya Campolina, bom dia, meu amor. E é engraçado, tem muita gente que eu vou assistir a live depois que não aparece para mim aqui. E eu morro de vergonha porque eu não cumprimentei, porque eu não falei oi. Depois eu assisto e cumprimento todo mundo, agradeço por estar na live. Porque eu não. Oi, Cris Trindade, Jancira Carvalho, bom dia, meus amores. Então, e às vezes eu não vejo, não aparece para mim. Eu só vou ver depois que eu vou assistir de novo para ver se tem alguma pergunta, para ver se tem alguma dúvida, né? Aí é que eu vou. A feira terminou o ano passado, é? Não tem nem como, né? Bom dia, Ana. Ana Paula, minha nora, Gislaine. Manda um beijo pro teacher, então. Saudade de todo mundo. Oi, Lúcia Perim, Patrícia Ottoni, Vera Holtz. Vamos lá, gente, vamos trabalhar. Então, eu queria agradecer a Gliarte, que vocês sabem, são minha parceira de tintas e auxiliares, né? Agradecer a Michele Rossi com as minhas florzinhas, que eu amo minhas florzinhas, gente. Cada vez que eu abro a minha caixinha, eu fico apaixonada pelas minhas flores. Né, o telefone da. Ai, gente, cadê meus telefones? Tá aqui. O telefone da Michelle é 11 945749107. As florzinhas dela. Gente, é muito capricho, são muito lindas. Ela tem vários modelos e lançou outro, se não me engano, que eu ainda não tenho, tá bom? Então, quem precisar de florzinhas, chama a Michelle. A Oriana Reis com rendas e biscuits, né? O pedido mínimo dela são 10 peças. É super top, super tranquilo de pedir. Preço dela é ótimo. Entrega rápida. Rápida não, né, gente? Mais ou menos, né? Porque demora para fazer renda. Não é uma coisa. Não é pastel, né, gente? Demora um pouquinho. O telefone da Oriana Reis é 12. Prefixo é 12 99646-8627 para quem precisar de rendas, tá bom?
Bispa, bom dia. Então vamos descer, vamos começar nossa aulinha. Eu sempre adianto, vocês sabem, né? Eu não sou de fazer técnicas muito demoradas, eu sou de fazer uma coisa mais papum. Ai, gente, meu telefone tá tão torto aqui que eu não sei por que é que ele tá assim. E eu não tô conseguindo endireitar ele, não, tá? Ele deve tá meio torto aí pra vocês. Mas eu não tô conseguindo endireitar e eu tô com medo de quebrar aqui. Tá? Vai ficar assim, tá bom, gente? Tá me incomodando. Oi, Cris Prado. Ai, eu sou muito papum, viu, Cris? Muito obrigado aí, mas eu sou. Gente, não sei o que tá acontecendo aqui, mas eu vou deixar assim, que se quebrar, balbal aula, né? Tá? Gente, ó, eu tô no. A Cris Prado também lançou uma ajuda aí para nossa amiga artesã Shirley Bergamini. É, eu vou estar dando aula dentro deste grupo da Cris, que eu não me lembro o nome. Lucy Kramer, bom dia! Socorro Dantas, Givanilda, bom dia, meus amores. Eu não me lembro o nome do grupo. Eu ia anotar e não anotei. Cris, se você quiser colocar aí, pode colocar. Patrícia Cassati, bom dia. Bangu, Rio de Janeiro. Eu vou estar dia 5 de maio, às 19 horas, dando uma aula dentro desse grupo, tá, gente? Quem quiser assistir, é para ajudar uma artesã, apenas R$ 10. É só entrar em contato com a Cris Prado, tá bom? E aí vocês. É, tem direito a assistir mais de 30 aulas com mais de 30 artesãos aí fazendo aula. O Theo, Teteco! Beijo da vovó, Theo! Meu neto, gente, fica sempre esperando o meu beijo. Beijão, Theo! Tá? Então, quem quiser, é só entrar em contato com a Cris para assistir essas aulas. Eu acho que vale a pena. Baratinho, R$ 10, além da gente estar ajudando uma pessoa que está precisando no momento. Projeto Amar, Criar e Ajudar. Muito obrigado, Sandra. Brigadão, é esse projeto mesmo. Só entrar em contato com a Cris, tá bom? Que ela passa a conta. Eu tenho até a conta da Shirley aqui, mas eu acho melhor vocês entrarem em contato com a Cris Prado. Todo mundo conhece ela, tá bom? Então vamos lá, vamos começar. Meninas, eu sempre dou duas mãos do porcelana Dagliart, que vocês sabem, tá? É uma cor que eu gosto para dar fundo, é uma cor que eu curto, tá? Eu não gosto de branco, eu gosto de um beijinho, tá? Por isso que eu dou essa cor. Ana Vieira, Cláudia Gomes, bom dia. Ó, a Cris tá colocando aí, tá bom, meninas? Olha que chique, gente. Mauro Tavares, Jorge Pinto, Lili Negrão, um monte de gente aí com. Famosa, né? É, dando aula nesse grupo para vocês por apenas R$ 10. Quem quiser ajudar com mais, né, gente? Pode ajudar, né? Aqui dentro, ó, gente, eu só passei o gel envelhecedor. Vocês estão vendo que o meu gel ele não mancha? Por que que ele não mancha, gente? Eu passei, ó, o Imbuia. Que eu sou viciada no Imbuia, tá? Eu acho linda, linda, linda essa cor. Por que que não mancha o meu gel? Primeiro porque vocês têm que ser rápidas, tá? Muito rápidas para passar o gel. Segundo, porque eu passo canto, não passo todos os cantos, gente. Por exemplo, eu passo canto aqui embaixo, aí eu já venho rapidamente com uma bucha e venho fechando, tá? Aí, quando eu vou fazer a lateral, a mesma coisa, eu faço os cantos, aí pego o gel com a buchinha e já passo aqui. Então, ele não fica manchado o meu gel, ó. Eu acho que ele fica muito legal desse jeito. Você também ama, Ione, o Imbuia? Gente, eu amo mesmo, eu acho lindo. E ó, tá vendo? Tá vendo como não fica manchado? Eu não acho legal quando vocês passam o gel numa peça e ela fica toda manchada, tá? Então, quando vai passar gel, realmente precisa de rapidez, tá? Precisa. Oi, Dani!
Tudo bom? Bom dia. Então, vai passar gel, é só lembrar disso. Faz o canto, pega a tinta com a buchinha e passa rapidamente, tá? Vai passando assim, que ele não vai manchar, tá? Aqui é a mesma coisa, ó, ele é pequenininho e não mancha. Faço também o canto, venho com a bucha e faço isso. Manchou aqui, já tira na hora. Tirou na hora, vai ficar um gel envelhecedor assim, tá bom? Oi, Cris Machado, Juliana Freitas. Bom dia. Ah, eu também amo, Ana. Eu amo gel, gente. Então, bora lá trabalhar? Então, ó, aqui eu vou fazer vou matizar com essas duas cores, tá? Vou usar esse pincelzinho aqui, tá? Ele tá úmidozinho, não tá pingando tinta, não tá nada, ele só está úmido. Por que que eu vou usar essas duas cores? Gente, eu vou usar esse papel, ó, da Litoarte. O número dele é SD629. Ele é um papel mais antiguinho, mas eu acho ele lindo. Eu acho ele uma graça, tá bom? Eu acho ele esquetoso. Então, eu vou usar o Fendi. Gente, rasgou aqui, mas eu tenho certeza que é o Fendi, eu não tenho o número dele. E eu vou usar o amarelo indiano 155, tá? Vou usar essas duas cores, ó, para combinar com a cor da minha flor. E vou usar também, ó, o cinza lunar 164, porque também são as cores que combinam com esse papel. Que é aquilo que eu sempre falo: escolhe a caixa, escolhe o papel e depois escolhe a tinta, tá bom? Para ficar um trabalho harmonioso. Vânia Cabral, Valéria Coronato, Mara Neri. Bom dia, meninas. Então, ó, um isopor. Um pouquinho das duas tintas do Fendi que saiu aqui, então eu tô sem o número, mas é o Fendi. Gente, o Fendi é uma cor muito neutra, né? Eu acho que ela combina com tudo. Ai, obrigado, Ju. Teu trabalho que é lindo, Ju, também. Você devia fazer live, Ju. Teu trabalho é maravilhoso. Às vezes não tem muita técnica, mas é de muito bom gosto o seu trabalho, Juliana. Bianca Spinelli. Oi, João Nogueira, Lua Barbosa, bom dia. Então, ó, está úmida. Dei duas mãos do porcelana. Então, aqui, gente, ó, eu já fiz, tá? Aqui vai o sombreado, eu só limpei, mas vai a sombra. Já pus o meu estêncil personalizado com o meu telefone que eu coloco em todas as minhas peças, tá bom? Então, ó, ela tá úmida, eu molhei mais um pouquinho e eu tiro o excesso dessa água. Eu começo sempre, gente, com o tom mais claro. Pego um pouquinho de tinta. Aqui não chove, mas tá frio. O projeto de hoje é uma farmacinha. Eu vou fazer uma farmacinha. Gente, eu não faço farmacinha com. Ah, vocês já viram aqui do lado, né? Sem vergonhas. Eu não faço farmacinha com papel de remedinho, não, gente. Eu faço farmacinha mais chique, tá? Então, ó. Eu sempre pego o tom mais claro. Jogo aqui em dois cantos, aí eu puxo o outro tom, cuidado com o tom mais escuro, e aí eu integro aqui, ó. Aí eu limpo meu pincel, ó, eu tiro esse amarelo para poder integrar no meu bege, tá, meninas? E se eu acho que ficou muito escuro, não tem problema. É só, ó, aqui vou pôr o beijinho de novo, tá? Que eu matei o meu Fendi. Não pode esquecer de integrar essas cores, tá? Eu não gosto que fique marcado. Se precisar colocar um pouco mais de água. Ó, dá pra ver? Deixa eu ver aqui. Apaguei um pouco a luz só pra vocês verem, ó, que dá pra ver
o amarelo indiano e dá para ver o bege aqui nos dois cantos. Eu não sei se vocês estão enxergando muito, mas eu preciso dessa outra luz acesa, gente, senão eu não enxergo nada aqui, tá? Gozado que aí não parece as duas cores, mas para mim tá aparecendo muito. Tá vendo essa marca, ó? Fica uma marca pesada? Eu tiro a marca pesada. Eu vou com leveza na mão e tiro, tá bom? Eu não deixo marcas muito pesadas, que nem aqui, ó. Aí tem uma marca aqui que tá me incomodando, ó. Eu tiro, tá bom? Tá dando, deu pra ver? Acho que mais longe deu, né? Vou fazer a mesma coisa aqui. Ai, gente, sujou. Ó, eu sujei com o meu dedo, com a bucha, eu não sei. Gente, eu não deixo sujo. Pega um paninho e tira. E eu tiro aqui também, porque às vezes a gente suja aqui e não é legal, tá? Precisa tirar essa marca aqui que a gente deixou. Então, de novo, eu vou pegar o Fendi. Agora ele já tá um pouco misturado com o amarelo indiano, tem problema? Não, gente. Eu só quero que tenha um toque dessas duas cores, tá? Ó, tira o excesso do Fendi, vai pro amarelo indiano. Isso vocês podem fazer com pincel de cabo amarelo, vocês podem fazer com uma bonequinha e vocês podem fazer com esse pincel. É que eu acho que esse pincel, ele veio para agregar, né? Ele veio para ajudar a gente. Quem inventou, eu não sei, quem começou a trabalhar com isso, se foi a Loucas por Caixa, se foi a Tânia Islas, eu não sei. Mas que foi muito bom para nós foi, gente. Aqui, ó. Eu já vou pegar um pincelzinho e dar uma fechada, ó, encosto ela na água para correr melhor. Deixa eu abaixar aqui, que vocês não estão vendo direito. Ó, eu só encostei ele na água, peguei o amarelo indiano. Eu vou com ele reto, para não borrar. Se vocês forem com ele... ó, ou vocês podem fazer assim. Ou vocês podem ir com ele reto, desde que ele esteja reto, tá? Pra não borrar aqui, ó. Só fazer ele retinho, é só dar um tom. Não precisa fechar. Ó, pouquinho de água, dá uma fechadinha aqui. Por que que eu ponho a água? Porque fecha mais rápido, tá, gente? Aqui ele escapou da minha mão, o pincel escapou da minha mão. Deu uma sujadinha aqui, ó. Gente, não faz mal porque eu vou sombrear, tá? Feito isso, eu vou secar. Eu sempre deixo meu soprador longe, gente. Eu esqueço de pegar. Ele fica suave, ó. Eu vou usar uns 4 ou 5 estêncils. Então, eu preciso dessa suavidade, tá? E o estêncil eu escolhi é pincel de maquiagem. Então, Giza, me falaram que lá na 25 de março a gente compra o kit super barato. Oi, Renata, bom dia. Desculpa se eu não vi alguém, tá? Muito obrigado por estarem aqui comigo hoje. Paty Oliveira, oi, meus amores. Então, ó, sequei. Pode ser uma 220, pode ser uma 400, vai lixar circular. Travou? Aqui não tá travado não, Rosa. Tá? Sempre lixa, ó, a sua peça pra deixar com uma textura gostosa, tá, gente? Passa um paninho. Oi, Sheila! Sheila Castadelli, bom dia. Tá? Passa um paninho sempre para tirar esse pó, porque na hora que você for sombrear, esse pó, ele trava, ele dá uma travada na sombra, tá? Então, é legal sempre tirar o pó, tá bom? Então, ó, vamos começar aqui com o stencil, eu vou ficar de pé.
Eu peguei vários extensos da Opa, gente, eu não sei o número, porque os meus extensos, eles são bem antigos, tá? Então, não tinha o código. Mas eu peguei esta árvore, por quê? Porque o meu papel tá cheio de folhinhas, ó, tá vendo? Então, o código do quê? Que vocês me pediram aí? Oi, Bianca, Spinelli, Patrícia Franco Silva. Oi, Luísa Gomes, bom dia. Gente, esse que eu tô fazendo a live é muito atrasado, o outro é muito rápido, tá? Eu não sei se alguém me fez alguma pergunta. Tá bom, Luísa, mas só o fato de você ter vindo aqui e ter compartilhado, eu já fico bem feliz, tá? Então, ó, com o gel em buia, eu vou fazer essas folhinhas. Código do papel é o SD629 da LitoArte, gente. SD629. Oi, Macrina. Bom dia. Então, agora eu vou pegar o gel, tá? Ó, sempre pegando um pouquinho e secando bem, tá? Eu preciso disso, porque vai ter bastante extenso. Então, eu preciso disso. É, na hora que você tá falando, Bispa, você tá falando... Ah, não é comigo, Bispa. Ó, vou fazer deste lado, os raminhos, tá? Gente, não importa a posição, pode fazer ele circulando. Se o seu extenso já está levantado... Que nem aqui, ó, ele é antigo, ele já está levantado. Eu não posso circular, gente. Se eu circular, eu vou borrar. Tá? Sempre que for pegar, tira totalmente o excesso e deixa sequinho. Então, ó, tá levantado, não pode circular, hein, gente? Senão vai borrar todo o seu extenso. Oi, Ceni Silva. Bom dia. Então, ó, um toquezinho, tá? Desse galho. Eu já vou fazer aqui também, porque eu gosto que fique igual. Tá bom, gente? Eu gosto que fique igual. Então, eu faço sempre dois cantos com a folhagem e dois cantos depois com a outra que eu vou fazer. Tá? Lembrando, ó, que quando o seu extenso tá alto, vocês puxem pro lado que ele tá alto, ó. O meu tá alto aqui, então eu vou puxar para esse lado. Então, não tem como ele estragar e deixar borrado o seu extenso, tá bom? Uma caixinha simples, mas bem bonita, viu, gente? Certo? Ó, então, os dois lados ficaram com um ramo. As duas quinas, tá vendo? Tá? Aí, eu vou pegar o extenso de letras da Opa também, que é o escrito o Fé. Ó, por que que eu vou pegar o de letras? Porque também tem várias escritas aqui no meio desse papel. Tá bom? Então, eu olho muito pro meu papel, gente... Para ver o que que eu vou fazer na minha peça embaixo. Eu olho pro papel, eu vejo tudo que tá no papel para ver se eu consigo fazer uma composição legal, tá bom? Aí, ó, que eu vou fazer? Como aqui vai outra coisa, em cima, eu vou colocar esse escrito aí em cima da minha folha. Ah, mas eu posso passar escrito em cima da folha? Se quiser, pode. Mas eu não vou passar, tá? Aonde tiver a folha, eu não vou colocar a letra. Gente, a mesma coisa aqui na escrita. Se tiver levantado, faz sempre pro lado que não,
Não pro lado alto, você não pode fazer para lá, você tem que fazer para baixo, tá? Não esqueçam disso que aí dá tudo certo quando estiver fazendo o estêncil. Aqui no meio, eu não vou colocar, tá? Às vezes, gente, dá uns negocinhos um pouco mais escuros, ó. Eu faço isso com o dedo, tá vendo? Ó, eu aperto meu dedo, eu já tiro esse escurinho que deixou, tá vendo? Vou fazer a mesma coisa aqui, tá? Eu já vou fazer os dois lados, porque aí termina rapidinho. Então, gente, é o poema Fé da Opa, exatamente. Infelizmente, os meus são bem antigos, né? E ela começou a colocar o número da Opa faz pouco tempo, né? Um ano e meio, dois anos que ela começou a colocar. Então, por isso que o meu não tem. Mas é o poema Fé. Se vocês procurarem o poema Fé, vocês vão achar. Olha, gente, eu vou vendo para não pegar muito em cima da minha. Eu não ligo muito para o que está escrito. Eu só quero realmente o rabisco da letra. Ó, eu quero só o rabisco da letra. E aqui eu vou colocar uma escrita. Esse também é da Opa, ó. Aqui eu tirei o Love, eu cortei o Love. Mas é aqueles escritos da Opa, ó. Também é bem antigo, gente, ó. Né? Que tem vida, esperança, paz, divertimento, relax, dreams, sonhos, believe, acredite, se não me engano, believe. Tá? Então, eu escolhi palavras pequenininhas. Aqui eu vou colocar life. E aqui eu vou usar o cinza lunar. E vou usar o amarelo indiano, tá? Deixa eu só ver aqui. Eu coloquei o amarelo indiano em cima. E o cinza lunar eu vou colocar embaixo. Ó, vocês estão vendo que eu deixei um buraco aqui, ó? Eu deixei de propósito, tá bom? Oi, Dadidade! Qual estêncil, Ana Maria, que você comprou esse de escritas? Ah, eu uso ele pra caramba. Vocês podem ver que o meu tá bem velho. Bem velho. Então, ó, em cima... Eu não consigo mostrar para vocês aqui, ó. Eu peguei o amarelo indiano, bem pouquinho, seco, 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 tá, gente? E vou bater na parte de cima, só. Para ele ficar com dois tons, tá? Agora, eu vou pegar o cinza lunar. Também vou tirar totalmente o excesso dele, ó. Puxei um pouquinho da tinta, tiro totalmente o excesso dele e vou bater na parte de baixo. Aí eu vou, pego o amarelo indiano de novo e vou somente juntar essas duas cores, tá, gente? Ó. Se não, se você tem que fazer primeiro o amarelo indiano, depois faz o cinza lunar, aí vocês peguem o amarelo indiano e bate um pouquinho em cima do cinza. E aí, ele não dá essa marcação feia, ó, ele fica bonito, tá vendo? Tá? Então, é necessário fazer isso. Se vocês fizerem só o amarelo indiano e o cinza lunar, ele vai ficar aquela marca aqui no meio. E aqui não, ó, você acaba enxergando um degradê, tá vendo? E é isso que fica legal quando vocês usam duas cores de tinta numa palavra. Tá bom? Deu para entender, Michele? Bom dia! Bom dia, Mi! Aqui, ó, eu já vou terminar esse lado.
Eu peguei esta mandala, também é da Opa, tenho quase certeza, gente. Se não é da Opa, é da Litoarte. Tá? Ó, eu pego esta parte aqui e vou pôr sempre no canto, pra ficar igual a outra. Ó, porque, gente, eu gosto disso, ó, cantos iguais. A hora que eu terminar aqui, eu vou mostrar pra vocês. Então, esta aqui vai ser com cinza lunar. Tá bom? Tá dando pra ver direitinho? Deixa eu ver se eu consigo virar ela aqui. Agora acho que melhorou, né? Como é uma cor clara, gente, eu vou bater, mas eu também vou circular. Tá bom? Aqui eu vou bater. Aqui, para não ficar muito pesado, ó, eu vou circular com cuidado. Ele é um estêncil bem fininho, tá, gente? Então precisa tomar cuidado com ele. Ó, aqui eu também vou bater. Estêncil negativo esse, acho, né? E aqui, ó, gente, não pode vir com muita tinta de jeito nenhum. Então, aqui, ó, para fazer essa sombra. Então, eu vou descarregar o meu pitoá aqui para depois fazer essa sombrinha na lateral, tá? Porque não pode ficar muito, senão fica feio. Oi, Mara, Nery, Rita Oliveira. É, estêncil negativo, é isso mesmo. É isso mesmo. Então, ó, eu tô descarregando a minha tinta. E agora, ó, eu venho saindo bem de leve, bem pouquinho para fora, circulando. Aqui que eu falo que o pincel tem que estar com pouca tinta, para não ficar uma coisa marcada, tá, gente? Senão fica feio, tá? Ó, tá? Depois vocês vão entender por que que eu pus uma mandala aqui, tá bom? O que eu queria mostrar para vocês é isso, ó. Eu gosto de cantos iguais, tá? Então eu gosto. Se eu fiz aqui, ó, mandala, aqui eu fiz pássaro, beleza? Então, ó, aqui vai ficar mandala também, tá? Eu gosto muito dessa jogada. Deu vai, não brinca não, menina. Não brinca não. Então, ó, a mesma coisa. Gente, eu poderia fazer isso, ó. Eu poderia, tá? Eu vou posicionar ela só para vocês verem que a gente pode fazer isso. É difícil achar a posição correta dessa mandala, gente, vocês não têm noção. Tem que virar todos os bicos para conseguir achar, acredite se quiser. Deixa eu só ver rapidinho se eu acho. Ela é muito complicada de achar. Tá vendo? Olha o que eu já virei aqui e eu não acho. Deixa eu fazer assim, acho que eu tava fazendo burradinha. É difícil demais, gente. Eu queria fazer uma composição igual. Mas eu não consigo achar. Eu sempre tenho uma dificuldade muito grande de achar. Achei. Não, não achei. Achei. Ó, é só ir com calma que acha, tá? Aí, ó, o que que eu vou fazer? Eu vou pôr aqui, segurar e virar. Tá? Devia ter feito isso na outra também, mas não fiz. Não fiz porque eu gosto, eu queria que tivesse essa parte, tá vendo que aqui não vai ter? Tá? Mas eu vou fazer assim, só para vocês verem o resultado. Então, vamos lá, vamos ver se eu consigo segurar aqui. Acho que não. Deixa eu ver.
Eu queria que tivesse este aqui também, sabe? Mas eu vou deixar assim para vocês terem uma noção que legal que fica. Nem parece que vai ser uma caixa de remédio, né, gente? Mas tudo bem. Caixa de remédio não precisa ser com papel de remedinho. Ela pode ser de outra maneira. Gente, eu vou ter que... Eu não consigo segurar para fazer o canto ali para mostrar para vocês, tá? Vou ter que virar um pouquinho aqui para mim. Peraí que ele saiu do lugar. Rapidinho, ó. Só falta esses dois pedacinhos. Então, vem com cuidado. Quando sai para fora, precisa desse cuidado, tá bom? Deixa eu bater um pouquinho mais aqui, que o outro eu bati e ficou um pouquinho mais forte. Ó. Então, ele casou aqui, tá vendo? Ele casou. A mandala casou, tá bom? Faltou os passarinhos aqui, ó. Eu peguei vários estêncil, gente, ó. Esse é da Opa também, ele tem um galho, ó. E tem dois passarinhos. Este passarinho, eu pus um só, dando um charme aqui, ó. No embuia, no gel também. Tá bom, gente? Ó, pus um passarinho voando. Aqui tem que ter um passarinho também. E aqui eu vou ver a palavra que eu vou colocar. Então, ó, eu já pus paz. Ó, pus paz. Eu pus relax. Eu pus life. E aqui eu vou colocar uma outra palavrinha, mas eu quero palavrinha pequena. Love não, que não tem nada a ver. Hope, eu vou pôr hope, que é esperança. Hope é esperança, gente? Eu acho que é. Alguém manja de inglês aí? Para me dizer se roupa é esperança. Oi, Adri Rosa. Então, lembrando, o amarelo indiano primeiro. Pincel bem sequinho. Pituá, né, gente? Bem sequinho. Eu peguei um pituá pequeno. Aí, agora eu venho com o cinza lunar. Aí, com o amarelo indiano, eu vou tirar a marca do cinza para o amarelo. Beleza? Até aqui tudo certo. Ó, aqui a parte de baixo tá pronta. Eu só vou sombrear rapidinho para vocês. Deixa eu tirar esse monte de estêncil da minha frente. Vou secar. Esperança, né, Rita? Já pensou a gente estar na live e falar coisa errada? Não pode, né? Agora, rapidinho, meninas, eu vou fazer um sombreado. Eu ia fazer uma sombra seca, tudo, mas eu falei não. Eu vou fazer uma sombra... É, com tinta mesmo, tá bom? Pincel chanfrado. A gente precisa sempre de um paninho, né? Pra tirar o excesso da água. Então, ó, Ione, é uma caixa tampa de sapato, né? Vamos fazer uma sombrinha aqui só para ficar bonito, né?
O segredo da sombra é o ir e voltar, gente. Eu sempre falo isso, né? Ó, vocês podem bagunçar aqui, ó. O que vai arrumar a sua sombra é isso, ó, é o ir e voltar, tá? Isso que vai definir uma sombra bonita. Ai, Macrina, precisa treinar, Macrina. É, gente, manda coração pra mim que o Face gosta de coração. Manda coraçãozinho pra mim, que é sinal que vocês estão gostando da minha aula. Obrigado, Ju. Todos os dias às 10h30, todas as quartas-feiras, 10h30, estou aqui. É treino, Macrina. Ó, dá uma olhadinha no que eu faço. Ó, eu vejo que eu não tenho água no meu pincel. Então, eu não consegui levar o meu. Oi, Madalena! Jaqueline Pinheiro, Rose Ramos. Ah, não faz mal, Rose. Depois você assiste do começo. Quem não compartilhou e puder compartilhar para me ajudar. Ó, eu vi que eu não tinha água suficiente no meu pincel. Se eu não tenho água suficiente no meu pincel, eu não consigo fazer uma sombra. Tá vendo que ela tem uma curva? Eu já vou fechar essa curva, tá, gente? Porque não pode ficar desse jeito, senão fica feio, tá? Ó, molho o meu pincel, vou tirar o excesso aqui, ó, no meu paninho, tá? Molhei meu pincel. Vou tirar aqui o excesso de água. Com a ponta maior, eu pego a minha tinta. E ó, o pincel inteiro na caixa. Quem não consegue fazer a sombra é porque deixa ele levantado assim, ó. Ele tem que estar inteiro, ó, apertado na caixa. Por quê? Porque eu preciso da água que tá no meu pincel para fazer uma sombra. Senão eu não consigo fazer, gente. Tá? Eu preciso da água. Beleza? Então, ó, caixa que tem essa curvinha aqui. Eu preciso pegar um pincelzinho pequeno e fechar essa curva, senão fica feio. Gente, tudo é acabamento. Ó, olha que coisa horrível se eu deixar isso daqui aqui. Olha aqui que eu já fechei. Eu preciso fechar essa curvinha, tá, gente? E depois fazer a sombra embaixo, beleza? Tem que fechar isso daqui, não pode deixar isso aqui sem tinta. Aí, ó, eu já venho aqui na parte de baixo. Ó, ela borrou aqui, então eu vou começar por aqui. Oi, Érica. As cores usadas, ó, eu usei o Fendi, usei o cinza lunar e usei o amarelo indiano e usei o gel embuia, tudo da Gliarte. Oi, Valéria Coronato, bom dia, Maria Silva, bom dia. Então, ó, o pincel, ele tem que estar inteiro na minha caixa. Ai, olha, ficou grosso. Vai fazendo isso, ó, vai com movimento de vai e vem. Que ele vai arrumar automaticamente. Outra coisa que não pode de jeito nenhum, gente, é abaixar o pincel, né? Porque senão vocês vão borrar tudo, hein? Virei, vou fazer do outro lado, né? Nunca pode fazer essa parte, senão vai estragar todo o canto. Ó, imagina que eu tô com um pincel com tinta na ponta do meu pincel. Se eu abaixar, eu vou borrar tudo, né? Então não pode, né? Suzy, com quem você fez o seu stencil personalizado? Comigo mesma, Thelma, eu que faço. Sou eu que faço. O trio de stencil personalizado, gente, o P, o M e o G, sai R$ 25.
Helena, eu só uso o 14. O pincel que eu mais gosto, gente, é o da Keramik. Tá? Eu só uso o número 14. O 16 também eu gosto. Eu acho que ele tem mais cerdas. Eu acho que é o pincel que mais tem cerda. Então, ele acumula mais água. Então, ele dá maior facilidade para vocês fazerem o sombreado, tá? Thelma, na minha live, tá? No começo da minha live, tem o meu celular. Não, acho que eu não pus o meu celular dessa vez, eu esqueci. Regina Furlaneto, bom dia. Meu celular é 11 95779 2221. Se alguém puder colocar aí para mim, eu agradeço. Tá, Thelma? Eu tenho 6 modelos de stencil personalizado, eu trabalho com recortes a laser, eu trabalho com plaquinhas com o nome de vocês. Eu vou usar uma mandala aqui também, vocês vão ver que bonita. Então, gente, olha que bonita uma caixa sombreada, né? Fica lindo, né, gente? Obrigada, Aninha! Ah, Helena, se arrisca. Sabe o que você faz? Pega um azulejo, até folha de sulfite. Se você pegar uma folha de sulfite, você consegue treinar um sombreado. Vou mostrar, ó. Uma folha de caderno. Quer ver como vocês conseguem fazer um sombreado numa folha de caderno? Olha aí, Helena. Ó. Treina numa folha de caderno, gente. Ó, é lógico que ela puxa um pouco mais, né? Mas, ó, dá pra treinar. Pega uma folha de sulfite. Ó, vai treinando o sombreado numa folha. Que dá super certo. Tá bom? Então, bora lá. Parte de baixo terminada, pronta só pra envernizar. Tá bom? Aqui vai ser mais rapidinho. Aqui, meninas, esta borda eu vou passar o gel com uma buchinha. Minha buchinha está seca, ela não está molhada. Ai, fiz caquinha. Ó, ela está seca. Se eu molhar a bucha para passar o gel, ele já é uma coisa meio mole, né? Aí fica ruim. E eu vou fazer uma borda aqui, porque vai o meu papel, mas não precisa pintar ele inteiro. Você viu que dá pra treinar? Você pode treinar no azulejo, você pode treinar no pratinho de isopor, você pode treinar no papel. Pega 500 folhas de sulfite aí e treina. Ah, obrigado, Célia! Eu já vou mostrar as plaquinhas pra vocês, tá? Adriana Rosa tem meu stencil personalizado. A Erika Lahat tem. Tem um monte de gente aí que tem meu stencil já. Sim, Regina Fulaneto, 50 plaquinhas com nome, R$25. E aí vão dois tamanhos, tá? Quer ver? Ó, vai dois tamanhos, com 3,5 e com 4 centímetros, tá? Tem gente que pede pra pôr o telefone, até dá pra pôr, mas eu acho que é uma assinatura, né? Então, eu gosto que tenha só o meu nome. Putz, Ione, é mais fácil você me chamar. Olha aí, a Rita pôs o meu celular. Me chama aí. Então, ó, meninas, eu já cortei o meu papel aqui no tamanho da minha caixa, tá?
Então, eu vou passar a cola branca da Gliarte. Vamos ver se eu consigo ir um pouquinho mais rápido. Adoro essa cola porque tem esse bico e a gente já cola rapidinho. Gente, eu tenho um rolinho bem velhinho. Ó, para passar cola, eu não estrago o rolo novo para cola. Apesar da cola ser a base de água, né? Eu não gosto. Eu pego um rolinho mais velho, tá? Então, cola branca da Gliarte, cola para artesanato. Ela é ótima para papel. Venho aqui. Verifico direitinho se tá certinho. Ó, dá tempo de tirar, colocar um pouquinho mais para baixo. Aperta bem. Eu gosto da minha mão, gente. Eu não ponho nem plástico. Eu gosto de sentir a pressão da minha mão no papel, tá? Como não poderia deixar, gente, de fazer, eu vou dar uma leve envelhecidinha aqui. Inclusive porque fica o branco do papel, né? Então não pode, não é legal. Tem que tirar esse branco do papel. Mas, ó, uma coisa rápida, viu, gente? Os cantos abusam um pouquinho mais, sempre. Tá dando pra ver? É legal ver no computador depois, né, gente? Porque a imagem fica grande, fica bem legal. Eu, às vezes, eu assisto no computador, nossa, dá para ver bem de pertinho, né? O que eu tô fazendo. Ó, eu nem peguei tinta, gente. É a sujeira que tá no meu pincel, tá? Agora tá na hora de eu pegar um pouquinho. Bem pouquinho, limpo aqui no meu paninho. Isso aqui, gente, é só para tirar o branco do papel mesmo, tá bom? Agora eu vou envernizar rapidinho para a gente enfeitar, tá? Só para dar uma leve envernizada, uma leve envelhecida. Agora, rapidinho, gente, eu vou passar o nosso verniz, tá? Eu gosto do fosco, da Gliarte. Eu usava o brilhante. E misturava com o... E misturava com o fosco. E aí, ele virava um acetinado. Da Gliarte, gente, ele já é assim. Viu? Apesar dele ser fosco, ele tem um leve brilho. Eliane Santiago, bom dia, não tinha te visto. Então, ó, tem gente que fala pra mim, ah, você enverniza papel? Envernizo. Eu não envernizo a renda de biscuit. A renda de biscuit eu não envernizo. Oi, Maria Mello. Como está todo mundo? Espero que bem. No caso, ah, precisa envernizar o gel? Não, mas como eu estou envernizando o meu papel, eu já passo aqui no meu gel, tá, meninas? Mas dentro eu não vou envernizar, tá? Que é bem rapidinho, mas a gente tem que dar uma enfeitadinha na nossa caixa. Quando eu pego verniz, eu sempre explico, né? Ó, eu pego o verniz e eu faço isso, ó, para que pegue no rolo inteiro. Se a gente não faz isso, acaba, como é que fala? Acaba ficando marcado, né? Se não tem verniz no seu rolinho inteirinho, a hora que você vai passar, ele vai ficar com falhas de verniz. E às vezes é isso que mancha. Então, ó,
Ele tem que estar nele inteiro. Aperto com força primeira e eu venho com leveza, tirando todo o excesso do meu verniz. Aperto. Aí, com leveza, eu tiro todo o excesso do meu verniz. Muitas vezes, o branco que a gente deixa na peça de verniz é o que vai manchar a peça de vocês, tá bom? Ó, tá vendo aqui que tá branco? Ó, tira o excesso. Tirou o excesso, ele não vai manchar mais. É que no gel ele não mancha, mas é perigoso, tá, gente? Então, ó, aperta pra passar o verniz. Aí eu volto com leveza na mão. Eu tiro todo aquele excesso branco do meu verniz, tá? Sala cheia, obrigado, gente. Muito, muito, muito obrigada. Muito feliz. Faltou um lado, sabia que tinha faltado um lado. Tá vendo como a gente pode fazer uma caixa de remédio sem usar papel de remédio, gente? Eu raramente eu uso. Oi, Oriana! Tudo bom, Oriana? Ai, não acredito, Bianca! Estragou a tua peça, né? Se você passou o primer, pelo amor de Deus, gente. Ai, que bom, Ione. Que bom. Todas as quartas-feiras, às 10h30 da manhã, eu tenho mais de 40 aulas no meu YouTube, tá? E eu tenho mais de 40 lives no meu YouTube também. Meu YouTube é Suzy Massafelli. Gente, tá tão bonita essa flor, vocês não têm noção. Oriana tá aí. Eu só não uso massa, né, Dade? A Dade ama. Ai, vai ficar uma graça, viu, Oriana? A Oriana tá aí, gente, quem quiser o contato dela pras rendas. Eu não mostrei ainda, ó. Mas olha a renda que eu vou usar hoje. Ó. Essa renda é da Oriana, é linda demais, gente. Vou ter que secar aqui, tá bom, meninas? Rapidinho. Oi, Cuca, bom dia. Kellen, bom dia. Oi, Maria José Silva. É, Thelma, você, eu sei que você me segue. Agora a gente só vai dar uma enfeitadinha, bem rapidinha, tá, gente? Eu coloquei um papel de scrap da LitoArte, Kellen. Eu não vou colocar mais nada, agora eu vou colocar um pé, gente, eu vou colocar a renda. Ó, vamos abaixar aqui. Olha que coisa linda, gente. Ela nem precisava mais muita coisa, né? Porque eu acho que ela já tá bonitona desse jeito. Agora, ó, gente, eu vou colocar a renda aqui pra dar um charme. Essa mandala é nossa, gente, ó. Essa daqui, ela tem 12 centímetros, mas eu não faço mais com esse tamanho, tá? Eu tenho com 7,5, com 15 centímetros, 30 centímetros e 60 centímetros, tá? Essa daqui, o pior é que eu não peguei o preço, eu não lembro, gente, mas eu tenho muita mandala, tá, meninas? Muita mandala linda. Então, aqui, ó, gente, sempre vejam direitinho o lado da sua renda.
Essa daqui eu vou cortar antes. Já vou deixar ela cortadinha. Gente, esses pedaços que sobram eu guardo, porque às vezes eu vou fazer uma letra de uma menininha, aí eu posso pintar de rosa, colocar a letra, colocar umas perolinhas, tá? Então, ó, vou colar essa renda aqui. Lembrando que precisa sempre pegar um plástico, né? Isso foi uma dica da Oriana que eu amei, né, Ori? Colocar um plástico para não estragar, meninas. Deixa eu ver se eu acho que. Vou pegar um isopor. Gente, será que vocês estão vendo a minha bagunça? Não é legal vocês verem a minha bagunça, né? Colinha branca. Não coloque muita cola no rolinho, gente. Ó, eu peguei a minha cola, eu vou tirar o excesso da minha cola e aí eu vou passar na minha renda, beleza? Venho na minha caixa, eu não preciso ver o meio dessa caixa, tá, gente? Eu não vou nem usar, ó, eu só deposito ela, coloco aqui, fechou. Gente, a renda da Ori, ela não se desfaz, ela não quebra, tá? Não é porque ela é minha parceira, não. Ela é maravilhosa a renda dela, gente. Agora, ó, eu peguei a minha buchinha. Com o meu gel envelhecedor e eu já passei aqui, tá bom? Já passei aqui. Vou colar bem aqui no meio, ó. Vou pôr um pinguinho da Bond, só para ir mais rápido. Não, Dri, ela é retangular. Ela é 26 por 21. Ela é retangular. Então, ó, além da cola branca, gente, que eu vou passar aqui, ó, na minha mandala. Por isso que eu pus uma mandala aqui, vocês não estavam entendendo nada, né? Falando, o que que a Suzy tá botando uma mandala aí no meio do negócio, né? Por isso, tá, gente, que eu pus a mandala. Ó, vou pôr uns pinguinhos da nossa Bond, somente para ir mais rápido. Não colo antes, ó, quatro dedos. Quatro dedos, eu fico segurando ela meio que no ar, sabe? Ela demora às vezes para colar um pouquinho porque tem a renda, tá, gente? E aí, ó, eu vou pegar uma florzinha dessa de madrepérola e colocar aqui no meio. Um pouquinho de cola branca. Eu vou colocar, acho que cola de silicone aqui. Olha que caixinha de remédio. Ah, vou mostrar a régua de centro. Eu preciso pedir pro meu marido fazer uma régua de centro nova, gente. Gente, caiu para debaixo do armário minha flor, depois eu pego, ainda bem que eu tenho outra. Quais as cores que eu usei, Cristiane? Eu usei, ó, o cinza lunar da 164. A cor 164, amarelo indiano, cor 155, tudo da Gliarte, tá, gente? O Fendi, mas o número saiu daqui, eu não consigo falar o número, mas é o Fendi. E o gel envelhecedor em buia, tá? Ó, gente. E agora,
Eu vou colocar uns pezinhos aqui rapidinho. Ah, e vou colocar uma palavrinha remedinhos, tá, gente? Ó, essa tá no cru. Só vou passar o gel aqui e vou pôr na frente. Eu tenho até medo de pôr, porque às vezes a pessoa não quer, né? Quer usar pra outra coisa. Mas como eu não tenho nenhuma caixa de remédio pra vender, e caixa de remédio vende bem, então, vou pôr esse pezinho aqui. Depois, gente, eu vou aparafusar, tá? Porque eu aparafuso todas. Olha aí a Oriana falando, gente. Agenda aberta para maio. Vamos comprar a renda da Ori, que é maravilhosa. Fora isso, ó. A Oriana faz essas placas de biscuit, olha que legal. Então, ó, gente, eu só colei o meu pezinho para vocês terem uma ideia, mas precisa pôr o parafuso, tá, gente? Não existe. Vou colar meu remedinho aqui também. Deixa eu ver se aqui fica melhor, peraí. Eu acho que aqui fica melhor. Aqui não atrapalha muito, tá? O que tá escrito. E acabou a nossa caixa! Olha, gente, apesar de ser uma caixa de remédio, né? Ó, prontinha, rapidinha, tá? Gente, hoje eu não usei as flores da Michele, eu até deixei separado aqui, ó, mas eu não, eu vou ver ainda se eu vou colocar, ó. Eu tava a fim de colocar aqui dentro essa placa, fazer no gel envelhecedor ela, dar um toque do amarelo indiano e colocar essas duas florzinhas da Mia aqui dentro, ó. Tá vendo? Que eu acho que vai dar um charme na caixa. Eu não vou fazer agora para não perder muito tempo, mas é capaz de eu fazer isso ainda. Aí eu vou postar a foto, tá? Só vou passar o gel, tá? Isso tudo aqui é da Oriana Reis também, tá? Então, aqui eu vou passar o gel, fazer uma pátina seca e colocar as florzinhas da minha parceira Michele Rossi, que eu achei bem do tom, ó, do meu papel, tá bom? Mas é isso. Ai, gente, como que eu posso esquecer da minha placa? Peraí. Não, não vou esquecer da minha plaquinha com meu nome, gente. Eu coloco em todas as minhas peças, tá? Ó que graça que fica, gente. Né? Além do estêncil personalizado que eu faço, as plaquinhas aqui com o nome de vocês. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Uma nova ideia aí para caixa de remedinho. Caixa de remedinho pode ser chique também, né, gente? É aí que essa luz atrapalha, ó. Ó como pode, a gente pode fazer uma caixinha de remédio chique, né? Vocês gostaram? Espero que sim. Então, dia 5, não esqueçam, vou estar no grupo da Cris Prado, dia 5, às 19 horas, 5 de maio. Vai ser na mesma quarta. Então, quarta-feira eu vou fazer aulas 10h30 da manhã na minha página e às 19 horas na página da Cris. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Beijo, gente. Até quarta-feira que vem, se Deus quiser. Tá bom? Tchau. Fiquem com Deus e muita saúde aí para todo mundo. Tá bom? Beijão, meninas. Obrigado, Keila. Obrigado, Ju.
Ana Tavares, Cris Prado. Obrigado, obrigado, obrigado. Ai, gente, olha. Olha que linda que ficou essa tampa. Assim vocês veem melhor, né? Olha que bonita. Beijão, gente. Tchau, tchau.